O encontro de minha mãe com a China é uma sucessão de surpresas. Ficou tocada com o que viu. Tinha ido ver uma coisa e acabou por ver outra. Não o passado, mas a história em ação. L'objet de cette explosion, vous avez entendu une autre explosion, là je pense une troisième maintenant, obligeant ainsi les étudiants à reculer nous-mêmes. Quem antes vivia calado, agora se sentia à vontade para tomar a palavra. Estudantes, operários, garçons. Alguma coisa nova brotava, comovente e vital. Il est allé, je vous avoue, il est allé manifester au Parc Saint-Michel. Mais oui, mais, mais il reviendra ce soir, madame. Não estamos de acordo com a ocupação de nosso país. Protestamos. Acho que a maioria desses amadores filmou por impulso, porque era a história acontecendo e eles eram a parte fraca. Só o que podiam fazer era prestar testemunho. As imagens são amadoras. Não foram feitas para história. São apenas as sobras de um momento na vida. Elas registram o encontro de minha mãe com a realidade de um país oposto a tudo que ela conhecia. Ela foi feliz na China e por isso gosto de pensar nela lá, quando tudo parecia possível.